Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a terceira aula de teoria de sistemas digitais para engenharia de telecomunicações, ET005. Hoje é o dia 4 de abril de 2022. Neste momento são precisamente 20 horas e 59 minutos. Na aula passada, nós começamos a ver a conversão de números fracionários. Vamos prosseguir aqui, vamos ligar aqui a nossa câmera frontal. Onde é que está aqui? Vamos lá, câmera frontal. Aí estamos nós. Vamos aqui encerrar o clipe de abertura da aula. Ok. E vamos aqui abrir a nossa lousa virtual. Cadê aqui a lousa virtual? Vamos ver. Tomara que funcione. Aí está. Funcionou. Vamos lá então. Vamos correr aqui o conteúdo. Então, nós havíamos parado aqui neste slide. Deixa eu ver aqui o chat. Estamos com 11 pessoas. Ótimo. Maravilha. Vamos lá, então. Vamos ver aqui. Deixa eu encerrar aqui a musiquinha aqui. Pronto. Vamos lá, então. Eu falei que tinha o modo. Tinha vários modos de fazer isso daqui, né? Mas vamos lá, vamos repetir aqui para sucessivas. Ok, vamos lá. Temos aqui ó, o pi fracionário, 0,416. Então aqui eu fiz ele em decimal aqui para mostrar que a gente pode decompor aqui, beleza? Agora vejamos aqui. Pera aí, repetiu aqui o slide? O que aconteceu aqui? Ah, sim, tá aí. Perfeito, perfeito. Vamos lá, exemplo 2 aqui, vamos converter para binário, binary. Lá vamos nós. Deixa eu ver aqui, o áudio está saindo, perfeito, vamos lá. Então aqui eu fui dividindo por 2, né? Sucessivamente. Mas até que ponto que vai isso daqui? Até que ponto? Vamos pegar aqui um novo slide aqui. Vamos lá então. Vamos digitar aqui, ó, na conversão. Deixa eu liberar espaço aqui para o teclado aqui. Na conversão de um número fracionário. Deixa eu ajeitar aqui. Decimal para outra base, pode ser que a quantidade de multiplicações seja infinita. Não é, não vai terminar nunca. Aqui, ó, você vai ficar multiplicando aqui, ó, eternamente, ó, não vai acabar. Vamos lá. Então, neste caso, é preciso, definir uma quantidade de dígitos. Então a gente tem que definir. Deixa eu colocar aqui as bolinhas. Cadê as bolinhas? Aqui estão. Porém, aqui ó, onde é que está? Aqui ó. Se a parte fracionária da multiplicação dá zero, então o processo terminou. Vamos ver aqui ó. Caso a parte fracionária do produto, que é o resultado da multiplicação, né, seja zero, então o processo está concluído. Vamos fazer vários exemplos aqui para mostrar esta propriedade aí. Ok? A minha voz está saindo aí.
Coloca ok aí no chat quem escutou minha voz aí. Só para garantir. Porque às vezes, de repente, tá sem áudio aí. Olha lá, o Luiz falou que tá para escutar. Ó, ok, o Chopanza também falou. Beleza, maravilha. Vamos lá então. Alguém mais falou aqui, o Lalamon, aqui, Lalamon falou também. Ok, beleza, vamos lá. Então aqui, ó, é aqui que eu tenho que terminar. Então, aqui, ó, nesse exemplo aqui, vamos escrever aqui, ó, usar 4 bits fracionários. Pronto, então eu já falei que são 4 bits fracionários, então eu vou parar aqui. Então, aqui, ó, isso daqui são os meus bits. Vamos lá. Ctrl-C, Ctrl-V. Então, o PF, vamos ver aqui. PF na forma binária, pi fracionário, ele seria então 0, porque está tudo aqui, depois da vírgula aqui, né? 0,0010 binário. Tá aí, pronto. Agora aqui, temos que observar o erro aqui, ó. Neste caso, existe um erro de arredondamento. Então, esse erro aí pode ser descoberto, pode ser definido. Como é que a gente descobre qual é o erro aqui na conversão? Deixa eu reduzir aqui, a fonte está muito grande aqui. Pronto. Ok, vamos lá. Então, agora vamos descobrir aqui quanto que é o erro aqui. Pena que deu aqui um monte de zero aqui, né? Não ficou aqui um exemplo muito. O Roger falou ok, Shaolio, ok. Cleidson também, ok, beleza. Mas o pessoal demorou muito para responder, tá? Verifique como é que está o seu delay aí, tá? Compare o delay aqui, ó, em cima aqui, ó, com o reloginho aqui, ó. Compara com o seu aí, ó. Porque de repente, se você está com um atraso muito grande, isso daí vai atrapalhar você para poder participar ao vivo aqui na aula. Se tiver com muito atraso, aperta F5 aí no computador para zerar o buffer de stream. Mas vamos lá, vamos calcular o erro aqui. Vamos lá. Vamos ver aqui, ó. Cálculo do erro. Vejamos aqui como é que seria aqui o erro. Então aqui é o PF, é isso aqui. Só que isso daqui é o PF linha, na verdade, né? Porque tem um erro aqui, né? Aproximado, de aproximação. Então, o meu PF linha seria, vamos ver aqui. Aqui ficou fácil, né? É isso aqui, ó, 2 elevado a menos 1, menos 2, menos 3. É 1 oitavo. Então, aqui seria 0,125 decimal. Ok? Então, era para ser esse número e ficou esse número aqui. E tem um zero, na verdade, aqui, né? Porque tem esse zero aqui, né? Tá aqui. Então, como é que vai ficar aqui? O erro é o valor verdadeiro menos o valor aproximado. E o valor aproximado sempre, sempre, sempre é menor do que o verdadeiro. Porque eu descartei bits, né? Então, o erro é sempre, sempre, sempre para baixo. Tá? Aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Erro, aqui, ó. Para baixo. Sempre para baixo, nunca para cima. Vamos ver aqui. Pronto, vamos lá. Então o erro é 0,1416 menos. Enquanto eu vou terminando aqui, ó, como eu sei que tem um delay brabo aí, coloquem aí no chat dígitos decimais, por gentileza. Vamos lá, então, essa subtração aqui. Então, o erro seria, deixa eu pegar aqui a minha calculadora. Opa, apertei o botão errado. Vamos lá, calculadora.
Vamos compartilhar aqui com vocês, calculadora. Então, vamos lá. Pegar essa conta aqui. Aqui nem precisa dizer que é decimal, né? Vamos lá. Tá aqui. Pronto. Então, isso daqui é o erro. Ok? Deixa eu só ver aqui o chat, os caras responderam. E o grupo chat, WhatsApp, ok. Ninguém colocou os números aí que eu pedi para só colocar dígitos decimais? O grupo da turma, tem um grupo do WhatsApp aí, né? Da turma aí. Tem que ver como é que faz para entrar no grupo do WhatsApp do pessoal aí. Importante isso. Agora, se eu colocar mais dígitos, aí eu vou refinar, aí o meu erro vai ser menor. Então, aqui, ó, se eu quiser colocar aqui agora com 6, por exemplo, ó, o mesmo número aqui, ó, 6 bits, o mesmo número aqui, ó, é o mesmo. But, agora aqui, ó, eu vou fazer mais duas casas aqui. Então, vamos tirar aqui essa calculadora, está atrapalhando aí. Ninguém vai colocar dígitos decimais aí no chat para participar aí. Vamos ver aqui. Então, isso daqui vai continuar igual, mas aqui eu vou prosseguir. Então, eu pego isso daqui e multiplico por 2. Vamos lá, vou pegar isso aqui. Deixa eu resgatar aqui a calculadora. Vamos lá, vezes 2. Tá aqui. Pronto. Só dá zero aqui, caramba. Que exemplo ruim. Que exemplo ruim, gente. Só dá zero aqui na parada aqui. Unbelievable. Mas aqui vai dar 1, ó, porque meio aqui, ó, tá acima de 1 aqui. Tá acima de meio. Mas que coisa, quando a gente não quer que aconteça, acontecem essas coincidências aí. Eu não queria que desse tudo zero aqui. Ai, vamos lá, então isso daqui, mas isso aqui vai ajudar. Vamos lá, vezes 2. Pronto. Então é 1 mais 0, pronto. Finalmente apareceu um dígito em 1 aqui, né? Vamos reduzir isso aqui. Pronto. Então, agora aqui, tem mais esse 0, mais esse 1 aqui. Então, é 0, 1. Pronto. Agora. Ah, peraí. Acho que tem erro aqui. Fiz errado aqui, gente. Fiz errado aqui. Porque, pessoal, onde que está o erro aqui nesse negócio aqui? Ai, que coisa. Olha só. Esse resíduo aqui, ó. Isso daqui é o resíduo. Ah, a calculadora tá na frente. Então, esse resíduo aqui, ó. Ele foi multiplicado por 2. Uma, duas, três, quatro. Então eu multipliquei por 2 quatro vezes. 2 elevado a 4 é 16. Então eu multipliquei por 16. Então, para saber o resto, eu tenho que dividir por 16. Ora, vejam só. Cadê aqui? Peraí. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui. Aqui está o PF verdadeiro. Aqui. Ah, não, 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 esse cálculo aqui está certo. Está certo aqui. Porque eu peguei o verdadeiro e eu subtraí aqui, ó, o que eu obtive depois lá. Ah, não, isso aqui está certo. Mas tem uma outra forma aqui de calcular isso aqui.
Uma outra forma, até para conferir também, né? Que é pelo resíduo. Tá aqui. Isso aqui é o número que eu tenho aqui. Agora, eu posso conferir o resíduo ali. Olha só. O erro é isso daqui. Vamos lá, vamos ver aqui, ó. O erro é isso daqui. E o erro. Oh, cadê o teclado aqui, gente? Difícil digitar aqui. Erro é o resíduo vezes 2 elevado a 4. Porque eu multipliquei por 4 vezes. 4 times. Caramba, tá travando isso aqui. Então, vamos lá. 4 aqui é o número de bits, né? Então, o erro é o resíduo. Cadê o resíduo? Tá aqui. Opa, não é vezes, não. É dividido por 16. Então, o erro é. Pega isso daqui, manda lá para a calculadora. Tá aqui. Graças a Deus, deu certo. Vamos lá. Tá aqui. Pronto. É o número decimal aqui. Ah, deu igual aqui, né? Então, são duas formas diferentes de calcular aqui. Joia? Aqui o Edugen, aqui Edugen, perguntou: ah, os caras colocaram aqui os dígitos. Aqui, ó. Professor, preciso enviar as práticas para você, para o Paulo. A parte prática, né, você tem que mandar para o Paulo, professor Paulo Tibúrcio. Você manda para mim as atividades que eu redigi, que são sobre teoria. Ok? Joia? Beleza? Vamos lá. Agora vamos aqui para. Aqui, ó. Six digits. Aqui, ó. Seis. Então, o cálculo do erro é, segue a mesma ideia aqui. Só que agora com seis dígitos, né? Então aqui está o número original. Aqui está o binário, aqui, o calculado. Então esse número aqui. Vocês lembram do macete para converter para decimal isso daqui, ó? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, seria dividir por 12 elevado a 6. 12 elevado a 6, 64. Então, pego este number aqui. Tá pedir de cabeça aqui, ó. 1, 2, 4, 8. 8 mais 1, 9. Então, isso aqui é 9. 9 dividido por 64. Calculadora, cadê? Vamos lá. Aqui, ó. Alguém mandou mensagem ali. Só colocar aqui. Pronto, aqui, ó. O Chopanza falou aqui, ó. Acho que você esqueceu de trocar para dividido. Depois a palavra resíduo. Ah, sim. Valeu aí, ó, Chopanza. Vamos lá. Vamos ajeitar aí. Deixa eu só colocar aqui, ó, isso aqui. Pronto. Aqui, ó. Dividido. Pronto. Valeu aí, gente. Agora aqui, então, eu tenho que fazer a subtraction. Pegar isso aqui. Aqui, eu vou subtrair aqui. Ok. Então, pega isso daqui. Ctrl C. Manda para a calculadora. Deixa eu limpar aqui. Está aqui. Ctrl C, volta aqui e coloca aqui. Ó, vamos chamar isso aqui de erro 2 aqui, ó.
erro 2, e isso daqui, ó, de erro 1. Veja então que vamos pegar aqui, Ctrl C, Ctrl V, tira tudo aqui. Ah, eu não calculei a outra forma do erro ali, né? Já vou calcular ali. Mas cadê aqui, ó, o erro 1? Cadê o erro 1? Aqui. Então esse erro 1 aqui, ó, é o de 4 bits fracionários. E esse daqui, ó, é o erro com 6 bits fracionários. Fracionários. Vamos colocar aqui em italic. Ctrl I. Pronto. Beleza. Agora. Interessante, né? Porque ó, se você inclina a letrinha aqui, ó, a letrinha aqui para a direita, ele vira italic, da Itália. Quer dizer que então, se você virasse as letrinhas para a esquerda, seria o quê? Seria espanhoique? Portuguique? Seria o quê? Pergunta, né? Vamos lá, vamos seguir aqui. Então, aqui, ó, cadê aqui? Ó? Vamos colocar aqui. Quanto maior é a quantidade, quanto maior é a quantidade de bits fracionários. Vamos colocar dígitos, tá? Mas tudo bem, pode ser bit mesmo, vai. Fracionários na conversão, menor é o erro de arredondamento. Maior é a precisão. Ok, vamos lá. Beleza. Agora aqui, ó, faltou aqui, ó, essa parte do erro aqui, ó, resíduo. Aqui, ó, como são 6 bits, 6 bits aqui, ó. Então aqui é 2 elevado a 6. Opa! Então aqui é 64. E o resíduo vale quanto? Aqui, né? Isso aqui é o resíduo. Ctrl C. Opa! Não funciona o Ctrl C aqui? Agora foi. Pronto. Então vamos pegar isso aqui, só conferir se está certo. Ok, vamos lá para a calculadora. Vamos lá. Igual. Tá aqui. Pronto, deu o mesmo valor. Então dá para fazer de duas formas. É bom fazer das duas para conferir, né? Você dá uma conferida aí. Joia, pessoal. Deixa eu ver aqui como é que tá o chat aqui. Aqui, ó, explica de novo. Vamos fazer mais exemplos aí, ô Roger. Vamos fazer mais exemplos. Agora eu vou fazer um exemplo aqui onde tem parte inteira e parte fracionária. Aqui, ó, deixa eu ver aqui. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Aqui, ó, o Luiz, o FSJ, falou 10 ali, ó. Então, eu vou pegar o 10 ali, ó, do Luiz, o FSJ. Eu vou fazer aqui um próximo exemplo aqui, ó. Cadê aqui? Vamos pegar esse exemplo 2, exemplo 3 agora. Exemplo 3. Aqui. Vamos lá. Aqui eu vou colocar o 10 lá do Luiz, lá. Então, 10 em binário é 1010. Pronto, aqui. 8 mais 2, né? 8 mais 2, 10. Pronto, então isso daqui é a minha variável. Que letra que eu usei ali? Vamos ver. Cadê a letrinha ali? A última letrinha que eu usei? Não tem? Ah, não, é o primeiro. Então, vamos chamar de letra A mesmo. Vamos lá. A. Tá aqui, decimal. Converter para binário. Então vamos lá.
Aqui, ó. Vamos lá. Usar 4 bits fracionários. Pessoal, aqui eu coloquei 4 aqui, ó, porque isso aqui é um rascunho, tá? Isso aqui é uma lousa. Mas no relatório, num documento para valer, numa tese, num artigo, você não pode colocar o símbolo 4, tem que colocar 4 por extenso, ok? Então, num texto oficial é deselegante colocar isso daqui, tá? Mas aqui, isso aqui é rascunho mesmo, né? Então, vamos lá. Deixa eu ver então aqui. Deixa eu apagar aqui. Aqui, ó. Como há uma parte inteira e uma parte fracionária. Opa! A resolução precisa ser feita em duas etapas. Então, uma etapa é das divisões sucessivas, outra etapa das multiplicações sucessivas. Deixa eu só olhar aqui no chat. Pera aí, deixa eu ver aqui. O Roger, aqui, ele colocou 226 aqui no chat. 226. Então, eu vou pegar esse 226 e vou colocar aqui, ó. Pronto. Para não ficar igual ao anterior, né? E aqui eu viajei, aqui, ó. Viajei. Aqui eu converti para binário. Peronou. Aqui, ó. É decimal aqui, né? Então é só 10 mesmo aqui, ó. Viajei aqui. Pronto. Vamos lá. Então aqui, ó. O A inteiro. Olha lá, o bug ali, ó. Da fonte vermelha. O A inteiro é 10 decimal. O A fracionário é 0,226 decimal. Pronto. Então vamos lá, vamos rapidão aqui fazendo aqui, porque a gente já sabe mais ou menos, né? Fazer isso aqui. E quem não sabe, finge que sabe. Vamos lá. Então tá aqui, ó, o A inteiro é 10 decimal. Então, 10 dividido por 2 é igual a 5. Opa. Mais 0,0. 5 dividido por 2. Vamos colocar aquele símbolo mais bonito ali. Aqui eu sou meio perfeccionista aqui. Cadê aqui? Inserir símbolo. Cadê aqui? Pronto. Só que esse símbolo aqui não dá para mandar para a calculadora, né? Mas aqui a gente não vai precisar mandar para a calculadora mesmo, então. Suave. Dividido por 2. Vou ajeitar aqui. Tabulation. É 2 mais 0,5. Opa. 2. Opa. Zoou comigo aqui? O que ele fez aqui? Colocou o número automático aqui, gente? Que loucura. Vamos lá. 2 dividido por 2 é 1 mais 0,0. Olha lá, de novo o bug aqui, ó. Caramba, que chato que tá isso aqui. 1 dividido por 2 é igual a 0 mais meio. Pronto. Então, esse zero aqui, ó, indica que terminou. Finishou. Já era. Acabou aqui, ó. Então, isso aqui sinaliza que terminou o processo. Então, agora aqui, ó, eu tenho que sair catando isso aqui, né? Vamos ver aqui. Foi, e não permite aqui, ó, pegar aqui, ó. Pronto. Então, aqui, ó, onde é vírgula 5? Vírgula 5 é metade de 1, né? De 1 decimal. Agora, a metade de um binário é 0,1 aqui, né? Então, isso daqui seria. Deixa eu ver como é que eu fiz aqui na. Porque parece que nas outras aulas eu fiz de uma outra maneira. Deixa eu ver aqui, peraí. Método das multiplicações sucessivas. Não, aqui, cadê aqui? Ah, aqui eu coloquei dessa forma aqui. Acho que assim é mais fácil.
Acho que assim é mais fácil. É mais didático. Vamos lá. Do que isso daqui. Isso daqui acho que é mais difícil para o aluno entender. Pera aí, deixa eu só ver aqui, tem um aviso aqui. Vamos lá. Vocês veem aqui o que é o trabalho de um professor, né? Não é apenas resolver o exercício, mas pensar na forma mais didática, né? Você vê que eu fico mudando aqui, sempre pensando na didática, aquilo que é mais fácil para os alunos entenderem. Então aqui sobra um e aqui sobra um. Pronto. Então, pronto, aqui eu tenho os dígitos. Então esse dígito aqui, ó, é o dígito da paridade, né? É o que diz se ele é par ou ímpar. Então esse aqui é o menos significativo, né? Esse aqui é o LSB. Então esse daqui é o MSB. Mas eu não vou. Tudo bem, vamos deixar assim mesmo. MSB. Então o A. Olha lá, o bug lá de novo. Ó, tá difícil, pessoal. Ele não aceita. Ah, pronto. Agora deu o bug aqui do número automático. Tá difícil, pessoal. Eu não consigo. Vamos ver. Se eu dou Ctrl Z, ele vem para cá. Se aqui, ó, eu vou aqui, ó, fica vermelho. Tá difícil, pessoal. Ele tá me boicotando aqui, ó. Tive que usar aqui o pincel. Aqui, pincelzinho aqui. Ok, vamos lá. Então, o A inteiro é. Então, esse daqui é o mais significativo, né? Então é 1, 0, 1, 1, 0. Binário, pronto, tá aqui. Deixa eu formatar isso aqui. Travou. Vamos lá. Pronto, beleza. Agora vamos para a parte fracionária. Então, o A fracionário é isso aqui. Opa! A fracionário. Opa, ali estava errado também. Aqui. Ah, não, é o inteiro aqui. Perfeito, perfeito. Tudo certinho. Ah, o Luiz aqui, ó, falou: sobra 0,5, não? Aqui, ó, eu vou dividir 10, 5 por 2. Dá 2 e sobra 1, ó. Porque, ó, é 2 vezes 2, 4. Mais 1, 5. Ok? Então, 5 dividido por 2 é 2 e sobrou 1, é o resto da divisão. Ok? Seria 2,5. Tá? Mas deu a divisão inteira deu 2 e sobrou 1. Ok? É aquela divisão básica, lembra que o professor aqui fazer aquela dobrinha lá, lembra aquele ângulo ali? Ok? Vamos lá, beleza. Ah, então, vamos lá. Então, cadê o cara aqui? Isso aqui. Vezes 2. Vamos chamar a calculadorazinha. Cadê? Cadê a calculadora? Eu juro que eu mandei chamar. Por que não foi? Pronto. Vamos pegar este number. Aqui é tudo no copy-paste. Ctrl-C. Travou. Espera um pouquinho aí. Cadê aqui Gente, tá difícil. Pronto, destravou. Isso aqui, vezes 2. Ok. Então. Tá aqui, ó. Então seria 0, que é a parte inteira, mais a parte fracionária. Vamos pegar isso aqui. Ah, não, já tá na calculadora. Vezes 2. É isso aqui. Então, vezes 2. Vamos apagar isso aqui que está atrapalhando. Igual a. Parte inteira é zero. E a parte fracionária é isso aqui. Agora, pega isso daqui. Olha lá o bug da cor vermelha. Até hoje não consegui resolver esse problema aqui. Vezes 2. Tá aqui. Então é 1 mais 0,808. Vamos fazer só 4 aqui, né?
Aqui, ó. 4 bits fracionários. Pronto. Cadê, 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 cadê? Sumiu, desapareceu. Achei aqui, pronto. Vamos lá. Aqui é zero. Vezes 2 igual. Se eu tirar um aqui, vezes 2. Aqui está. 1 mais 0,6. Estamos com 15 pessoas já, hein? Tá aumentando, hein? Vamos ver até onde vai o recorde aqui na aula de hoje. Vamos ver se a gente consegue chegar nos 20. Vamos ver. Então, pronto. Então, aqui, ó, terminou os meus 4 bits. Então, isso daqui, ó, são os bits fracionários. E aqui, ó, aqui, ó, são os meus bits inteiros. Ok. Tá aqui. Agora, deixa eu ver aqui. Então, o meu A. É o A inteiro mais o A fracionário. Então, o meu A seria. Cadê? Ctrl C. Ah, aqui eu não coloquei a resposta. Aqui. A F. É igual a 0,0011, binário. Aqui são aqueles dígitos em vermelho ali. Então, tá aqui. Aqui é bem fácil, né? Bem intuitivo, é só juntar as partes aí. Então, pronto. Aí está o meu número binário. Isso daqui é o meu resíduo. Você pode depois calcular o erro. Depois, ó. Mas eu não vou calcular o erro aqui, tá? Porque vocês já viram como é que calcula o erro, né? Então aqui eu não vou calcular o erro, não, tá? Deixa eu ver como é que tá o chat aqui. Ficamos. Ih, caiu para 14, hein? Eu achei que tipo, fosse alcançar 16, 17. Já está caindo aqui, ó. Vai chegando essa hora, vai diminuindo aí. Quando for 10h30, vamos estar acho que é com 5 aí. Tomara que não, né? Mas vamos ver. Vamos ver como é que vai ser hoje. Então eu procuro dar sempre a melhor aula possível para tentar manter esse número alto aí, né? O número aí das pessoas ao vivo aqui. Mas vamos lá. Tinha mais um detail aqui, deixa eu ver. Aqui é que eu posso converter isso daqui para decimal aqui e calcular o erro ali, né? Então aqui vamos lá. Aqui ó, verificação. Vamos lá. Verificação. O meu a linha. É isso daqui, ó. É o macete, né? Vocês lembram, né? Então, o meu A linha é, pega isso daqui, Ctrl C, chama a calculadora. Ah, já estava ligado, esqueci de desligar a calculadora. Que droga, mas tudo bem, vamos lá. Aqui, ó, o Chopanza perguntou aqui: você vai passar alguma lista de atividades para estudo antes da avaliação? Não, porque são 8 avaliações, mas os exercícios são os que estão aqui. Você pode refazer os que te fez agora. Outra dica é o seguinte: pega as videoaulas dos semestres anteriores, porque lá também são outros exercícios. Tenta você fazer e depois vê se confere com o resultado das videoaulas anteriores, dos semestres anteriores. E também pega a nossa apostila, o PDF, que lá tem um montão de exemplos. Tenta resolver. E ver se você chega no mesmo resultado,
Ok? Então, tem um monte de exercícios aí para o pessoal se divertir a valer aí. Vamos lá. Vamos lá. De nada. Vamos lá. Vamos seguir aqui. Então, eu peguei isso daqui. Vamos lá para a calculadora. Vamos aqui pro programador, binary, Ctrl V, decimal 163. Vamos lá. Travou, voltou. Então, aqui. É 163 decimal na calculadora. Agora, o meu A seria isso daqui, dividido por. Vamos ver. É 1, 2, 3, 4, dividido por 16. Então, o A seria. Ctrl C. Cadê aqui a calculadora? Vamos lá. Científico, não, padrão. Tá aqui. 10,1875. Decimal. Mas espera aí. Isso daqui é o A aproximado, né? O que que eu usei aqui? Espera aí. Tudo bem, tudo bem. Vamos chamar de A linha mesmo. Vamos ver aqui. Agora aqui estamos vendo aqui é a linha. Depois a gente vai ver o ponto. Depois a gente vai ver o plano e depois o volume. Começa com a linha. Vamos lá aqui. Então, a linha é isso daqui. Só que tem que ser isso daqui, né? Então o A é isso daqui. Então, o erro. Vamos lá. Você vê que tem várias formas de fazer o negócio aqui, né? Então, o erro é igual ao A menos a linha. Vou colocar aqui o ifinzinho. Então, o erro é o A. Vamos pôr na calculadora. Ah, mas deixa eu ligar para vocês verem aqui a calculadora. Menos a linha, que vocês não estão vendo, né? Porque está coberto. Que é isso daqui. Decimal. Então, isso aqui é o erro. Eu falei que eu não ia calcular o erro, né? Mas no fim acabei calculando, né? Também dá para fazer por isso daqui, né? O erro é o resíduo ali, né? Elevado a 16, né? Cadê aqui? Porque são 4 bits. Então é isso aqui. Perdão, vezes 2 elevado a 16. Deixa eu dar aqui aliás, vezes não, dividido, né? Deixa eu reusar aqui. Ctrl C. Ctrl V. Opa! Tava errado aqui? Peraí, socorro! Tava errado aqui, ó. Quem foi? Alguém me avisou sobre esse erro aqui. Alguém tinha falado aí. Ah, calculadora. Vamos tirar a calculadora. Tchau, calculadora. Ah, ali, a minha câmera ficou na frente, né? Ficou de fronte aqui. Vamos ver. Vou ter que ficar atento para a câmera aqui não atrapalhar. Mas espera que tinha erro aqui. Aqui estava errado. Ó. Corrigi. Aqui, ok. Beleza. Então, pega isso daqui. Isso daqui é 16, né? 16. Ctrl C, vamos lá para a calculadora. Vejamos. Aí está. Wonderful. Fantastic. Opa, é aqui embaixo. Tá igual. Beleza. Tá conflitando aqui, né? Vamos dar uma.
reduzida aqui. Pronto. Ok, pessoal. Agora vamos aqui para um caso ternário aqui para dar mais emotion, mais emoção aqui. Vamos lá? Então agora, grandes emoções, hein? Tensão nervosa, hein, pessoal? Vamos lá. Exemplo 4. Converter para ternário. Usando 4 bits ternários, né? Fracionários. Vamos reduzir aqui, tá tudo muito grande aqui. Ok, vamos lá. Aqui não precisa colocar isso aqui. Então, isso aqui continua igual. Deixa eu acrescentar isso aqui. Ok. Aqui, deixa eu ver aqui. Peraí. O Roger aqui. Não, ok. Deixa eu beber minha água aqui que a garganta tá pegando aqui. Peraí. Vamos lá. Então, é só pegar aqui a mesma ideia. A mesma malandragem aqui. Vejamos aqui. Tá aqui o negócio aqui. Vejamos aqui, eu tenho 10 dividido por 3. Aqui 10 dividido por 3 é 3. 3 vezes 3, 9. Para 10, sobrou 1. Agora, esse 3 aqui vem para cá. 3 dividido por 3 é 1. 1 e sobra 0. Agora, aqui 1 dividido por 3. É zero e sobrou um. Pronto, esse um aqui é o most. Mas deixa, vamos tirar aqui. Peraí. Então o A inteiro aqui é 101 ternário. Vamos ver aqui subscrito. Ok, pronto. Agora, a parte inteira está aqui. Podemos conferir aqui, ó. É 1, 3, 9. 9 mais 1, 10. Beleza. Agora a parte fracionária. É só mandar ver aqui nas divisões. Aqui, vamos apagar tudo aqui. Tchau, tchau. Apagou, foi embora. Esse número aqui. Aqui, ó, é vezes 3. Aqui, ó. Então, calculadorinha. Vamos lá. Ok. Joia. Ó, 17, hein? Ó, subimos, hein? Que bom, hein? Achei que a gente fosse decair, né? Tava em 14, né? Estamos em 17. Já é uma boa coisa, hein? Bom sinal. Vamos lá. Então, pega isso daqui, vezes 3. Vamos lá, 0,678. Então aqui é só a parte fracionária aqui. Ok, pessoal, a gente tem que ser animado aqui porque nessa hora, tarde da noite, os caras levantaram às 5h30 da manhã, trabalharam o dia todo. Se eu ficar falando aqui devagar, e agora vamos fazer a multiplicação. Pô, todo mundo dorme aqui, né? Se até eu que acordei tarde já sinto sono essa hora, imagina os caras que levantaram às 5h30 da manhã. Então a gente tem que dar uma animada aqui, né? Tem que dar uma dose de cafeína aqui, né? Para manter a aula em funcionamento, né? Então vamos lá. Então, aqui vai ser zero mesmo aqui, né? Então eu pego esse number aqui, Ctrl C e coloco aqui. Pronto. E vamos multiplicar por 3. Vamos ver aqui. Vezes 3. Não, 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 não. Fiz errado. Vamos refazer aqui. Cadê a calculadora? Travou aqui. Pronto, voltou.
Vamos lá. Vezes 3. Pronto. Então, esse número aqui é 2 mais 0, isso aqui. Vamos lá, corrija aí, pronto. Agora vamos pegar aqui isso aqui, manda para cá e multiplica por 3. Daqui a pouco vamos fazer um exemplo hexadecimal. Aí vai ficar emocionante. Vamos lá. Então aqui eu subtrai 2, pronto. Multiplica por 3. Tá aqui. Cadê aqui? Peraí. Ok. Tá bagunçando aqui. Ele é do contra aqui, ó. Onde era para ser vermelho, ficou preto. E onde era para ser preto, ficou vermelho. É do contra. Vamos lá. Pronto. Agora, pego isso daqui. Multiplico aqui. Ponho aqui. Multiplica por 3. Pô, vai dar zero aqui? Pô, isso aqui é malandragem com a gente, que dá zero aqui. Não gostei, não me gustou. Aqui, vezes 3. Então, deixa eu pegar daqui, ó, mais fácil. Pronto, aí não vai dar aquele bug das cores. Mais 36 e tal. Ah, quer saber? Vamos fazer mais dígitos aqui, vai, porque eu quero que dê aqui um outro valor aqui. Não quero que termine em zero, mas tudo bem. Se for para terminar em zero, que seja. Mas vamos fazer 6 então, vai. Peraí. Ctrl C, Ctrl V. Vezes 3 também vai dar zero aqui, né? Só dá zero aqui nesse negócio aqui, caramba. Bom, só mais um dígito aqui. Aqui eu sei que vai dar 2. Olha lá, mais um bug aqui, né? Aqui, ó, vamos tirar isso aqui. Vocês veem como está tudo bugado aqui? Fica mudando as cores aqui aleatoriamente. Vezes 3. Lá vai. Cadê a calculadora? Vezes 3. 2,7. Então é 2 mais 0,7. Pronto, está aqui. Ok. Então são esses dígitos aqui. Então é 0, 2, 0, 0, 0, 2. Então aqui é 6. Deixa eu formatar isso aqui para ele reduzir ali o tamanho ali. Pronto, para não ficar conflitando com a câmera aqui. Pronto. Vamos tirar a calculadora. Vamos lá. O que eu estou fazendo aqui, gente? Espera aí. Então agora tem que somar aqui, né? Tudo aqui no copy-paste. Nada se perde, tudo se transforma aqui. Vamos ver. Faltou aqui o ternary aqui. Aqui coloquei binary, não. Ternary. Vamos lá. Ctrl C. Ctrl V. Ctrl C. Ctrl V. Vamos colocar aqui na cor preta. Então, Ctrl C. Ctrl V. Pronto, aí está o number. Agora eu posso fazer a conversão ali, contrária, aqui, a verificação, para testar. Vamos lá. Então, meu a linha é isso daqui inteirado, tornado inteiro. Então, tiro aqui.
Vamos lá no nosso site, nosso sítio. Será que ele vai fazer aqui essa conversion aqui? Deixa eu abrir aqui o meu Navigator aqui. Vocês não são dessa época, né? Perguntem para os seus pais, até avô também, nos anos 90, e ninguém falava em browser, eles falavam em Navigator. Vamos lá, cadê aqui o nosso conversor aqui? Deixa eu procurar aqui nos meus favoritos. Antigamente a gente chamava de bookmarks. Cadê aqui os meus bookmarks aqui? Conversor de base. Cadê aqui, gente? Cadê? Procurando aqui. Cadê aqui, gente? Tava aqui no, no, nos meus favoritos. Ih, gente, perdi aqui o conversor. Inacreditável. Tava aqui nos favoritos aqui do navegador. Alguém tem aquele link que a gente usou nas outras aulas? Se alguém tiver, coloca aí no chat. Aquele link lá, porque eu não estou encontrando aqui. Inacreditável. Ah, aqui, gente. Inacreditável. Pronto, vamos compartilhar com vocês. Ah, aqui, ó. O Luiz e o Andrade colocaram aí. Obrigado. Maravilha. A gente achou em sincronia aí. Bom saber que os caras têm aí o link. Mas esqueci de tirar aqui o PowerPoint. E vamos aqui pegar o navegador. Pronto. Aí está. Vamos ajeitar aqui. Pronto. Tirar aqui as propagandas. Vamos lá. Cadê aqui? Parará, parará. Então, aqui eu quero o número ternário. Tá aqui o meu número ternário, vamos mudar para decimal. Deixa eu fechar isso aqui. Converter. Tá aqui, copy. Pronto, copiei. Vamos lá agora voltar aqui pro PowerPoint. Aqui, ó, o Roger perguntou de onde eu tirei 136. 163. Não, o Roger, isso daqui é do exemplo anterior. Eu fiz copy-paste aqui, eu vou apagar esse 136. Ok? É o problema do copy-paste, né? Mas eu já vou tirar aqui. Eu já vou tirar. Aqui, ó. Tá aqui o número. Ok. Mas espera aí que tem. Não tá certo. Aí agora aqui o. Ah, peraí. Tem aqui um errinho que eu coloquei. Aqui, ó, aqui tem que ser outra variável, né? Não pode ser a mesma variável. Senão dá confusão, né? Então aqui, ó, é duplo linha. Pronto, ó. É a duplo linha. Porque eu mudei ali, né, o número, né? Então eu não posso usar a mesma variável, não é mesmo? É como duas pessoas com o mesmo CPF, né? Não dá, né? Então aqui é a dupla linha. Pronto, tem que ter aqui um pouco de rigor matemático aqui para não falar bobagem. Então aqui ele foi inteirado. Agora eu tenho que desinteirar ele aqui, né? Fracionar ele aqui. Então eu tenho que dividir por 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 elevado a 6. Calculadora. Cadê aqui? Vamos lá. Científica. Então é 3 elevado a 6. 729.
Ctrl C. Vamos lá. Então, aqui é 729. Então, pega essa continha aqui, Ctrl C. Vamos lá. Então, coloco aqui. Deu um número quebradíssimo aqui, hein? Vamos lá. Aqui. Opa! O que aconteceu aqui? Vamos reduzir isso aqui. Reduz e reduz. Pronto. Ninguém vai enxergar nada, né? Mas tudo bem. O que vale a intenção aqui. Pronto. Só, eu coloquei isso daqui, pessoal, só para mostrar que é um número irracional, né? Isso aqui não tem fim. Na verdade, seria uma dízima periódica, né? Vamos ver aqui, ó. Ah, dá para ver aqui, ó. Dá para ver aqui, ó. 2, 9, 8, 1. Não. Achei que tivesse pescado aqui a dízima periódica. 2, 9. Não, ficou aqui. Porque geralmente é dízima periódica, mas tudo bem. Então, tá aqui o número. Agora, de quanto que era para ser? Aqui, ó. Era para ser 10,22. Ficou quase, hein? Ah, ficou quase. Aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. O erro aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó, um new slide aqui, ó. O erro. Vamos já pegar os dois aqui. Pronto. Vamos lá. Aqui também a gente vai ter que refazer isso aqui. As duas formas de calcular o erro. Então, o A menos uma linha. O A é isso aqui. Ctrl C e Ctrl V. Nem precisa colocar aqui decimal aqui, porque é o decorrer do exercício. E aqui é o fracionário. Opa, ficou gigante. O que aconteceu aqui? Não entendi o que aconteceu. Ficou gigantão aqui. Deixa eu reduzir aqui. Vamos lá. Você dá umas bugadas aqui ferozes. Isso porque é uma cópia registrada aqui, hein? Eu sou assinante aqui do Microsoft Office. E mesmo assim dá umas bugadas ferozes aí. Veja então que o A aqui, ó, é linha, sempre é menor do que o A aqui. Então vamos tirar esse D de dado aqui. Agora então podemos calcular aqui o erro. Olha lá, bugou de novo aqui, gente. Quanto bug, ó. Pelo amor de Deus, o que eu faço aqui agora? É unbelievable. Não es creíble. Yo no lo creo. Olha, o que é isso, pessoal? O que está acontecendo aqui? É insuportável. É que eu chamo de insuportível. Insuportível é pior do que insuportável, entendeu? Porque insuportável é o normal. Insuportível, além de ser insuportável, tem erro de português, entendeu? Então fica pior. Insuportível. Mas consegui contornar o bug aqui. Então vamos pegar esse treco aqui. O que eu posso fazer, ó, é pegar isso aqui que tá na calculadora, negativar e somar esse cara aqui, ó. Pronto, já vou ter a mesma resposta. É a fonte, né? Tá tudo no calibre. Vamos lá. Vamos ver aqui. Calculadora. Ela já está com o número ali, pronto. Então o que eu vou fazer é torná-lo negativo. Negativei. E agora eu vou somar com. Cadê aqui? Este número aqui. Ctrl C.
E aqui na calculadora eu dou um Ctrl V. Pronto. Deu aí um número aí bem pequenininho, aí, mas tudo bem. Agora também é possível fazer o erro aqui, ó, por esse outro método aqui, né? Esse número aqui é decimal, né? Pegar aqui o resíduo, que é isso aqui. Ctrl C. Cadê? Aqui. Dividido por 3 elevado a 6 dígitos. 3 elevado a 6. Que é isso aqui, né? Deixa eu colocar aqui, ó, uma etapa aqui, ó. Que é 3 elevado a 6 aqui. Para o pessoal entender aqui o que está rolando aí. Qual é a malandragem que está correndo solta aí. Ctrl C e Ctrl V. Então, o erro é, eu já tenho aqui o número 729. Pego isso daqui, mando para a calculadora. Travou. Destravou. Aqui está. Veja que ficou um pouquinho diferente, né? Aqui. Mas isso daqui é culpa da calculadora, tá? É a calculadora do Windows. Ah, é porque eu coloquei no padrão. No modo padrão ele pega menor precisão. Ah, mas agora se eu for aqui na Scientific, aí ele vai me dar com mais precisão, como é que no Scientific? Ah, agora sim. Now yes. Tá aí. Ok? Agora vamos para um hexadecimal para encerrar esse assunto aqui. Porque temos que ver ainda um outro modo ali. Exemplo 5. Aqui. Eu usei a mesma letra. Podemos usar esse cara aqui mesmo. Aqui, converter para hexadecimal. Hexadecimal. Vamos agora usar só 4 aqui, porque eu quero agilizar aqui. Vamos pôr só 3, vai. Só 3 porque eu estou com pressa. Tem muita matéria para frente. Então, isso aqui vai continuar igual. Então, inteiro aqui é 10. Dividido por 16, aqui ficou fácil, né? 10 dividido por 16 é igual a 0 e sobram 10. Rapidão aqui, né? Já acabou aqui, ó. Já terminou, encerrou-se aqui essa parte aqui. Só que esse 10 aqui, isso daqui seria o A hexadecimal, né? Então o A inteiro é AH. Rapidão, né? Numa única etapa. Agora vamos para a parte fracionária, que é a parte emocionante. Vamos ver aqui. Cadê? Cadê? Aqui. Ctrl C, Ctrl V. Vamos apagar tudo isso daqui para ninguém confundir. Então agora aqui é tudo dieciséis. Aqui. Tudo 16. Pronto. Vamos lá. Então, deixa eu ver aqui o que que vai ser. Aqui dá para ir direto na calculadora. Aqui, ó. Pega aqui. Manda para a calculadora. Então tá aqui. Aqui eu já vou direto. Aqui eu aprendi a ganhar tempo, tá? Eu não vou ficar destrinchando não, porque estamos com a little hurry, a little pressa. Então tirei aqui o 3 aqui, pronto. 0,6. Aqui é 616 vezes 16.
Tá aqui 9 e alguma coisa. Vou lá o buck da cor vermelha. Agora eu pego isso daqui. Vezes 16. Vamos lá. Opa, opa, opa. Vamos voltar aqui. Vamos dar um undo aqui. Tem que tirar o 9 aqui. Pronto. Vezes 16. Ok. Pronto. O 13, aqui eu estou indo rápido porque estamos com pressa. 13 aqui, o 10 é A, 11 é B, o 12 é C, o 13 é D de dado. Então aqui seria 0,39 D hexadecimal. Então, o meu A, aqui eu já vou diretão aqui, ó. O meu A é 7. Seria aqui A, né? A. Eu não vou calcular o erro não, tá? Porque a ideia é a mesma dos outros, só você pode depois calcular você aí, tá? Senão vai ficar muito repetitivo. Calculador tá na frente. Aqui, ó, o Roger perguntou aqui, ó, na calculadora, como é que eu acho 7454? Mas cadê o 7454 aqui? Peraí. Cadê aqui, ó, o 7454? Não tem aqui. Ah, aqui. Não tem 7454 aqui. Não sei, viu? Não sei qual é a pergunta. Ah, aqui. Aqui. O Roger, lá nas primeiras aulas a gente ensinou como calcular na mão isso daqui, ó. Depois uma espiadinha lá no começo, lá, que a gente mostrou como é que a gente faz aí, ó. As conversions aqui, ó. Como que a gente converte aqui para ternário? Cadê aqui? Cadê? Aqui, ó, o método das divisões aqui, ó. Depois você dá uma olhadinha lá nas outras aulas, beleza? Vamos lá. Agora, vamos aqui para. Agora aqui é um outro slide. Vamos lá. Aqui, ó, o uso dos métodos de divisões e multiplicações. Vamos reduzir aqui, a fonte está muito grande aqui. Travou. Pronto. Implica em separar o número em duas partes, o que é ruim, né? E este método é de difícil implementação computacional. Então, para você implementar num software, é difícil. Aqui, ó, vamos lá aqui. Existe um método iterativo que pode ser implementado computacionalmente mais facilmente, que é o método das potências. Por quê? Veja só, nós vimos lá no começo aqui, ó, que todos os números aqui, ó, eles são uma somatória de parcelas de potências, ó. Todos esses números aqui, ó, são somatórias de parcelas de potências. Então a gente vai inspecionando as potências que são que estão presentes ou não. Seria essa a ideia. Então, vamos pegar aqui, ó, o mesmo exemplo aqui, ó. Cadê? Ué, cadê? Aqui, isso aqui.
Vamos lá. Por exemplo, 4. Exemplo 5. Aqui, exemplo 6. O mesmo número aqui, ó. Agora aqui, vamos converter para binário usando o método iterativo aqui. Olha só. Converter para binário usando o método iterativo. Vamos lá. Então é mais fácil mostrar por exemplo, por meio de exemplos do que explicando. Então vamos lá. Ctrl C, Ctrl V. Vamos lá. Passo 1. Etapa 1. Pergunta. Aqui, ó. Qual é a máxima potência de 2 que cabe em. Peraí. Que cabe em 10? Aí vem a pergunta. O seguinte aqui, é uma pergunta que pode vir aqui, ó. E essa parte aqui, ó. Essa parte aqui é irrelevante. É irrelevante tal, né, nessa pergunta aqui, ó. Você pode colocar só a parte inteira mesmo. Ok? Então a resposta é 1, 2, 4, 8, 16. 16 passou, então fica 8. Resposta: 8. Então, 8 é igual a 2 elevado a terceira. Não aceita. Pronto. Então aqui. Então aqui, ó. A máxima potência é 3. Então a gente já determinou aqui, ó, que essa daqui é a máxima potência. Então agora, aqui, ó. Vamos lá. Passo 2. Vamos lá. Inspecionar as potências presentes. Vamos lá. Então, próximo slide. Cadê aqui, ó? O nosso número é aqui, A. Então, eu tenho que pegar aqui, ó, 10,226 e subtrair 2 elevado a 3. Cadê aqui os powers? Aqui. Porque eu vou agora excluir essa parcela aqui. 2 elevado a 3. Que entre parênteses aqui, ó, só para ficar claro que seria 8, né? Então, 10 menos 8, 2,226. E aqui é o seguinte, nós vamos colocar aqui, ó, um esboço aqui para a gente ir preenchendo. Deixa eu pegar aqui, cadê o quadradinho? Peraí. Sumiu aqui. Ah, encontrei aqui o quadradinho. Vamos lá. Então, ó, aqui, ó, potência de ordem 3. Eu vou até, ó, para ajudar a turminha aí, ó. 3, 2, 1, 0. Ok? Então, potência 3, potência 2. Potência 1, potência 0, vírgula. Quantos bits, hein? Aqui, ó, vamos fazer 6 aqui para a gente treinar bem essa parada aqui. Usar 6 bits fracionários. Pronto. Poxa, faz tempo que eu não olho o chat aqui, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Demorei aqui para ver o chat. O Roger perguntou aqui, ó. N seria 4?
Como assim, N? Não entendi. Que N é esse? São 4 bits inteiros aqui, né? Mas os bits fracionários eu posso escolher quantos eu quero. Aqui eu vou escolher 6, ok? No 8 sai. 8 sai, não seria 4? Não, aqui, ó. 2 elevado a 3 dá 8. 2 elevado a 4 são 16. Ok, tudo bem? Vamos lá, vamos seguir aqui. O que deu 8? Por quê? Como assim deu 8? Aqui, ó. 12 elevado a 3 dá 8. Beleza? Joia? Aqui, ó, pergunta aqui, ó. Qual é a máxima potência de 2 que cabe em 10? 1, 2, 4, 8, 16. 16 passou. Então é 8. 2, 8 é a máxima potência de 2 que cabe em 10. Beleza? Fala das potências, os powers. Então, 2 elevado a 3. Aqui, ó, por isso que eu falei que tem que decorar. Tem que colocar a decoreba em prática aqui, ó. Cadê aqui? Cadê aqui o decoration aqui? Não estou encontrando aqui. Tinha algum lugar que eu tinha posto aqui essas potências aqui. Cadê aqui? Cadê aqui as potências? Ah, não estou achando aqui. Ou eu perdi o slide, apaguei sem querer. Mas tem que decorar as potências de 2. Ok, então 2 elevado a 3 dá 8. Não estou achando aqui o slide das potências. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Pronto, ó. Beleza? Tranquilo? Sossegadê? Vamos lá. Então aqui a gente vai colocar 6 casas fracionárias. Vamos lá. Então isso aqui a gente vai colocando aqui, porque a gente vai preenchendo. Então deu isso daqui, ó. Ó, então essa potência está aqui. Então aqui é 1, ó. E aqui é o mais significativo. Então aqui começa do mais significativo, que é 2 elevado a 3. Então se o 2 elevado a 3 está lá, então eu já vou considerar aqui, ó. E agora eu tenho que excluir. Aqui, ó. Então aqui eu vou. Olha que tá aqui, ó. Bom, já excluí aqui, pronto. Agora. Aqui, ó. Na verdade, aqui, ó, a rigor eu tinha que ter feito essa pergunta aqui, ó. 2 elevado a 3, que são 8. Isso daqui é maior ou igual? Cadê o símbolo do maior ou igual? Gente, 10 e 22, já deixa eu correr aqui. Atrasadíssimo, porque temos muita, mas muita matéria pela frente. Cadê o símbolo de maior ou igual aqui, gente? Sumiu, desapareceu. Roubaram. Achei aqui, pronto. É o 179 aqui. Cadê aqui? Maior do que. Não, na verdade é o contrário aqui, né? Eu tenho que pegar isso aqui, é o meu número. Eu tenho que perguntar se ele é maior do que a potência. Sim. Então, se sim, então eu subtraio aqui, ó, e considero aqui, ó. Next step. Eu pego o resíduo, resto aqui. Agora eu vou para a próxima potência, the next power. 2 elevado a 2, que são 4. Pessoal, para fazer no papel, isso daqui pode parecer mais difícil, tá? Mas para quem gosta de programar, isso daqui é muito mais fácil. Programar isso daqui do que usar aqueles outros métodos lá. Então, para quem tem um pensamento algorítmico, isso daqui é bem mais fácil. Um pensamento sistemático. 2 elevado a 2 é 4. Isso daqui é maior do que 4? NA ou não?
No. Não. Não consigo digitar. Pronto. Então, se é não, essa potência não tem aqui. A parcela não está. Então, aqui é zero. Zero. Próximo passo. Então, se é zero, não tem subtraction. Subtração, né? Porque a parcela não existe. 2,226. Maior ou igual a 2 elevado à primeira, que é 2. Pessoal, esse método aqui não tem nos livros, tá? Acho que uma vez só eu vi num site, alguém que tinha feito isso daqui. Mas não costuma ter nos livros isso daqui. Mas é legal saber porque aqui você entende a ideia. Porque quando você faz as multiplicações sucessivas e as divisões sucessivas, você entendeu o que está acontecendo aqui? Não, ninguém entende. É uma bruxaria isso daqui. É uma magia, uma feitiçaria. Então fica difícil você entender o que está acontecendo. Agora, aqui não, nesse método aqui, você está entendendo, porque você está pesquisando as parcelas de potências que são presentes no número. Porque o número é uma somatória de parcelas de potências na base. Aqui a base é 2. Let's go. Isso daqui é maior do que 2? Sim! Então aqui é 1. E agora eu tenho que subtrair. Então, esse camarada aqui, menos 2. Que é isso aqui, né? 2 elevado a 1, que é isso aqui. É igual. Deixa eu pegar aqui, ó, o hifenzão aqui. Então é 0,2. Pronto. Ok. Agora, prosseguindo. Eu pego aqui o meu resíduo. Tá aqui. E agora. Next power 2 elevado a 0, que é 1. Isso aqui não precisa colocar não, tá? Ó, isso aqui, ó. Tô pondo aqui só para dar uma ajudada, tá? Mas não precisa colocar não. Não, não é maior do que 1. Então aqui é zero. Pronto. Terminamos a parte inteira. Agora vamos para a fração horária. Você vê que você vai no mesmo processo. Então, o mesmo método iterativo, sistemático, vale para a parte inteira e para a parte fracionária. Então, let's go. Ctrl-C, Ctrl-V. Isso aqui é maior do que 2 elevado a menos 1, que seria 0,5. Não. Então, aqui eu tenho zero. Próxima parcela. Isso aqui é maior do que 2 elevado a menos 2, que é 0,025. Não! Então aqui é zero também. Vamos ter que reduzir a fonte aqui, hein? Pronto, reduziu aqui. Será que saiu no microfone aí? Se assobiou aí? Depois eu vou verificar aqui se pareceu. 22 e 27. Vou pesquisar se o assobiou. Saiu no microfone. Mas agora vamos lá, vamos prosseguir aqui. Agora é 2 elevado a menos 3, que é 1 oitavo, né? 0,125. Sim, é maior. Então aqui, ó. Vocês estão vendo como a vida fica mais fácil quando você decora as potências? Por isso que eu recomendo que a turma decore. Xi, bagunçou aqui, ó, o meio de campo, hein? Ih, bagunçou tudo aqui. Vamos ajeitar aqui. O que que ele fez aqui, gente? Peraí. Só ver uma coisa aqui. Ficou estranho aqui, hein? Vamos dar uns tabs aqui da hora aqui. Só não pode errar aqui, né? Porque tem que ficar alinhado. Quando você for fazer esse exercício disso daqui. Faça alinhado, tá? Para ajudar o professor na hora de corrigir as coisas, senão a gente enlouquece. Então, se sim, então essa parcela existe. Se ela existe, então agora temos que subtraí-la, porque ela já foi considerada. Então, eu tenho isso aqui, menos. Vamos pegar aqui o hífenzão.
Esse cara aqui. Continha chata essa, hein? Vamos precisar aqui da calculadora. Então, calculadora, cadê? Vamos lá. Então, eu tenho isso aqui. Menos isso aqui. Zero vírgula um zero um. Vou até deixar a calculadora aí. Pronto. Então, esse número, agora vem para cá. Vamos agora pegar a potência menos 4. Então, aqui ó, a gente vai preenchendo aqui, ó, até terminar aqui, ó. Por isso que é bom fazer essa moldura aqui antes, né? Ela ajuda aqui, né, a gente saber até onde vai, né? Vamos lá. Deixa eu descer a calculadora para não ficar aí atrapalhando. Não. Travando essa porcaria aqui de OBS aqui. Vamos descer a calculadora. Pronto. Vamos lá. Esse número aqui é maior, 2 a menos 4, que é 0,0625. Sim. Então, a parcela existe. Ah, vai ficar muito grande. Eu vou fazer só mais uma casa, viu? Não vou fazer seis, não. Vou fazer cinco. Senão a gente vai demorar muito aqui. Mucho. Aqui. Eu sei que está tarde já, mas eu quero começar números negativos ainda hoje. Pelo menos a introdução. Então, vamos ter que subtrair aqui essa parada aqui. Então, é isso daqui. Menos esse número aqui. Que é igual a. Vamos lá, pego isso daqui e vou subtrair na calculadora. Menos isso aqui, 0,0385. Pronto. Agora só mais uma casa, então vamos reduzir mais ainda aqui. A turminha do celular aí, a turminha que assiste aula no celular não vai enxergar, né? Mas, né, pessoal? É só mais um dígito aqui. Então agora vamos pegar esse cara aqui. Aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui, peraí. Que agora me veio um medo aqui de ter pego coisa errada aqui. Ah, sim, ok. Isso aqui maior ou igual. Deixa eu ajeitar aqui. Oh, porcaria. 2 elevado a menos 5. Quanto que é 2 elevado a menos 5? Calculadora. 32. É 1 sobre 32, né? 32 é esse camarada aqui. Vamos lá. Sim. É maior. Vamos lá. Sim. Então aqui vai ser um. Pronto. Agora tem que fazer a subtração. Vamos ver aqui. Então eu pego isso daqui. Menos. Opa. Isso aqui. Que é igual a. Vamos lá. Pega isso aqui. Menos isso aqui. Está aqui.
Pronto, então isso daqui é o resíduo. Então vamos tirar aqui. E aqui também 5. Ok. Aqui também ficou bagunçado, hein? O que aconteceu aqui? Bagunçou tudo aqui, gente. Não entendi o que aconteceu aqui. Vamos ver. Pera aí. Pronto. Ok. Então, o erro aqui. Opa, não quero isso aqui. Que horas são? 35 já, hein? Vou ter que correr aqui para entrar em números negativos. Então, o erro. Que porcaria que é isso aqui? Que raiva que dá. Eu mandei tirar a marcação amarela. Por que que ele insiste em colocar? Ah, vamos ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco parcelas aqui, né? Cinco parcelas aqui. Ai, ai. Então, é isso daqui vezes 35, né? Então já está na calculadora ali. Então vezes 35. Então isso daqui é o erro. É o erro que nós temos. Ficou grande aqui o erro, né? Ficou grande. Um, dois, três. É. Estranho ter ficado tão grande o erro assim, viu? Agora me veio uma preocupação aqui. Não, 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 peraí. Não, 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 não. Nossa, eu tô viajando aqui, pessoal. Tô viajando aqui. NA ou não? Isso daqui já é o próprio erro. Aqui ele vem pronto. Porque, ó, eu não fui multiplicando aqui, ó. Eu não multipliquei por 2. Então isso daqui já é o próprio erro. Ele já vem pronto aqui, ó. Tá aqui, ó. Cadê aqui? Isso, ó. Isso aqui já é o erro. Eu mandei fazer copy-paste. Por que que ele não fez? Pronto. Ok. Cadê aqui? Ah, tinha um detalhe. Ah, aqui, ó, o Félix falou que saiu assovio. Joia. Às vezes ele filtra, né, as altas frequências. Ah, tinha um detalhe que eu quero só ver se eu coloquei aqui nesse método aqui das. Não, não é isso aqui não. Na conversão aqui de um número fracionário. Aqui. Vejamos. Está aqui. Não, acho que era lá em cima. Vamos ver aqui. Era um exemplo ternário. Deixa eu ver aqui. Modo 4, modo 3, modo 2. Ah, não, tem na apostila um exemplo ternário. Aqui é o modo 1. Aqui eu converti para. Deixa eu ver aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Esse número aqui converti para decimal. Ok. Então, esse aqui é o modo ruim, modo 2, modo 3 um pouco melhor, modo 4 que é o melhor de todos. Ok. Aqui, cadê o exemplo ternário? Está aqui. Ah, então a gente viu sim, aqui é o erro de arredondamento. Agora aqui a gente não tem erro de arredondamento. Ah, está aqui. Ótimo, coloquei. Achei que não tivesse feito, mas fiz, ainda bem. Então, faltam 12 minutinhos aqui para terminar a aula, então vamos começar aqui o assunto de números negativos. Vamos lá. Como diziam os americanos, the snake will smoke. A cobra vai fumar. Vamos lá aqui, vamos ver. Números negativos. Vamos lá. Vamos reduzir um pouco aqui, né? Tá grande aqui a fonte. Na aritmética decimal, números negativos são indicados. Deixa eu ajeitar aqui, peraí.
indicados por um traço à esquerda do número. Vamos lá, peraí. Vamos lá, pronto. Em sistemas binários ou em qualquer outra base, não é possível usar um traço à esquerda. Não dá, porque isso daí é uma informação a mais. Então, é preciso utilizar um dígito para representar o sinal. Então, aqui é o dígito na extremidade da esquerda. É usado para indicar o sinal. Vamos lá. Aqui, ó, vamos pegar aqui os números binários. Agora vamos falar só sobre binários, tá? Porque para ternário aí complica horrores essa parte de números negativos. Tanto é que no meu trabalho de mestrado e doutorado, que eu trabalhei com números ternários e quaternários, a gente só viu números negativos, positivos. Nós não nem definimos números negativos, porque complica demais lá. Vamos lá. Na aritmética binária, há três formas de representação de números sinalizados. O número sinalizado é o número que pode ser positivo ou negativo, ok? Seria o Z, né? Conjunto Z, né? Então, vamos lá. Numbers, aqui. Então, aqui nós temos a representação sinal barra amplitude. Dois aqui. É a representação complemento de 1. E a terceira é a representação complemento de 2. Vamos formatar aqui. Só um minutinho, cadê aqui? Ah, não. Dançou aqui, peraí, vamos melhorar aqui. Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer aqui. Aqui, esse daqui. É didático para iniciantes. Esse dois aqui. Não serve para nada. Esse daqui é o que realmente importa. Então, na prática, é esse daqui que é usado. Sinal amplitude. Ah, calculadora, atrapalhando a vida aí. Tchau, calculadora. Até a próxima aula. Não é você aluno não, tá? A aula não terminou não. Eu falei tchau para a calculadora. Então a calculadora pode ir embora para casa. Você não. Você tem que ficar aqui na aula. Vamos lá. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. As calculadoras de bolso, os computadores, os microcontroladores. Aqui, as MCUs e os circuitos digitais empregam a notação de complemento de 2. Aí você fala assim, professor, mas então você só usa a de complemento de 2, por que você vai passar as outras?
Bom, peraí, essa daqui eu nem vou passar, tá? Então essa daqui não veremos. Tá? Isso aqui só serve para complicar, mas tem nos livros, tá? Quem quiser saber, pega nos livros, tá? Vai no Google aí, tá? Mas eu não vou passar porque é só para bagunçar a cabeça do aluno, tá? Não vou passar isso aqui. Mas só que essa daqui, ó, ela é mais difícil, tá? Então, isso daqui serve como uma introdução, como um preâmbulo, tá? Didático, ok? Então, vamos ver aqui a notação, primeiramente, a de complemento de 2, de 1, um, aliás. Não, é sinal amplitude. Vamos lá. Ctrl-C. Aqui. Representação sinal barra amplitude. Pronto. Vejamos. Vocês perceberam que de vez em quando o R eu falo R. Isso daqui é uma técnica de fonoaudiologia. Os cantores, né, eles fazem esse R de ponta de língua por causa da garganta. Chega o fim do dia, a garganta começa a doer. Então, para poupar a garganta, a gente faz esse R de ponta de língua, para não raspar a garganta. Mas vamos lá, isso aqui é técnicas de fonoaudiologia. Mas vamos lá, vamos ver aqui. Beat da extremidade esquerda representa o sinal. Então, se esse beat aqui, sinal, aqui é S, se o beat de sinal vale zero, então nós temos aqui número positivo. Agora, se o S vale 1, então nós temos número negativo. Então, neste caso, nesta representação, o MSB, o bit mais significativo, não é o bit da esquerda, mas sim o segundo bit. Ok? Então aqui, ó, vamos ver aqui um example. Ctrl C, Ctrl V. Não, peraí. Ctrl C, Ctrl V. Ok. Exemplo. Como estamos aqui em cima da hora, deixa eu ver aqui. São 22h47. Então vamos pegar aqui, ó. A é igual a menos 47. Agora não dá tempo de pedir a participação dos ouvintes. É desespero aqui, ó. Desesperado para fazer dar tempo aqui, ó. Por que que ele não pega aqui o hifenzão aqui, ó? Não vai, que não pega aqui o tração. Cadê o tração? Aqui, cadê? Aqui. Que droga que é esse negócio aqui. Até hoje eu não aprendi a digitar esse hifenzão aqui. Se alguém souber como que digita esse hifenzão aqui, me avisa. Ok, então A é menos 47. Então aqui, ó, o menos A é negativado, é positivo, né? É 47 decimal. Tem que saber fazer na mão, tá? Mas como estamos aqui em cima da hora, vamos aqui na calculator. Vamos lá. Cadê aqui? Programador. Cadê aqui? Peraí. Então, 47 decimal. Binário é isso daqui. Pronto. Vamos lá. Então, tá aqui o número binário. Então, isso daqui é ele positivo. É positivo, ok? Agora, aqui, ó. O menos A é sinalizado. Então agora ele pode ser positivo ou negativo. Então eu tenho que colocar um zerinho ali. Que seria. Porque isso daqui, ó, é sem sinal. Isso daqui é só o módulo, tá? Então isso daqui, ó, é o módulo ou amplitude.
Vamos lá, pronto. Agora, ele sinalizado, menos aqui, ó, é positivo, né? Então, é isso daqui com... Ih, travou. Ah, não, bem no final da hora ele vai travar? Não, não travou, graças a Deus, louvado seja Deus. Achei que fosse travar aqui. Porque é uma desgraça quando trava aqui, viu? Aí acabou a hora, ainda mais nessa hora aqui. Então, aqui, ó, tem um zerinho aqui, ó. Que indica que ele é positivo. Aqui, ó. Isso aqui indica que ele é positivo. Então, agora o A indica que ele é negativo. Então, aqui seria 1 aqui, ó. Veja, então, que esse 1 aqui, ó, não é amplitude, ó. Então, esse cara aqui... Cadê aqui? Uma flechinha rápido aqui, por favor, uma flechinha rápido, vamos ver se dá tempo. Esse cara aqui. E 50 aqui, já deu tempo, que pena. Então, esse cara aqui. Não, caramba, eu quero só mudar a cor aqui, por que ele fica zoando comigo aqui, gente? Cadê aqui? Esse cara aqui é o MSB. Então, isso aqui é uma coisa que os caras erram demais. Então, é o bit mais significativo. Eu sei que terminou já o horário aqui, mas estamos aqui no desespero. Então, só para finalizar isso daqui, ó. Então, o MSB é esse cara aqui, tá? Esse um vermelho aqui, ó, não é amplitude, ele é só sinal. Gente, eu não consigo pegar isso aqui. Não estava certo, é o desespero, porque terminou o horário aqui, né? Ok, pessoal, podemos encerrar então? Beleza? Dúvidas? Dúdas aí em espanhol? Ok, podemos encerrar? Joia! Dá um tempinho porque tem um delay aí, né? Tem um delay aí. Bom, acho que já deu o delay, né? Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Vejo vocês na nossa próxima aula ou no plantão de atendimento. Tchau!